Olá, queridos irmãos, sejam bem-vindos em mais um Dia a Dia com Deus. Eu gostaria de falar com vocês nesse dia sobre o problema da covardia, da timidez. Você sabia que, como cristãos, o Senhor nos chamou para sermos ousados, valentes, intrépidos? Você sabia que uma das marcas do cristianismo deveria ser coragem? Você sabia que com a nossa conversão, o Senhor nos recrutou em um exército, que Ele nos compara a soldados, que Ele nos colocou em uma guerra, em uma luta, em uma batalha, e que Ele chamou todos para lutar, que o Senhor revela que a igreja tem inimigos, e são inimigos individuais, são demônios, forças das trevas, exércitos, que Ele colocou à nossa frente obstáculos, perigos, colocou diante de nós locais para atravessarmos e enfrentarmos. Sim, o crente, ele está colocado diante de uma constante batalha, envolvido em diferentes lutas, está em um cenário caótico, caído, e ele é chamado para combater em várias esferas da sociedade, várias camadas da vida, e os mais diversos inimigos. E para ele obter vitória, ele precisa de coragem. Ele precisa de ousadia. Sim. Escrevendo aos Coríntios, o apóstolo Paulo vai encerrar sua primeira carta no capítulo 16. Ele está dando umas considerações finais aos coríntios. E uma delas é: portai-vos varonilmente. Sim, a ideia ali é: sejam homens. Ou, trazendo para um termo mais claro, é: sejam corajosos. O reino de Deus não tem lugar para fracos, medrosos e tímidos. Quando eu falo de tímido, não estou falando do temperamento nem da personalidade. Estou falando no sentido de inibidos, medrosos, acovardados. Não. Estamos, meu irmão, nós carregamos um brasão muito grande no nosso peito. Carregamos em nós um nome real. Representamos um reino superior a todo o reino. Somos comissionados por um general da mais alta patente. Batemos continência para a maior autoridade do universo. É o Senhor Jesus Cristo. É o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. É o nome dEle que carregamos. É o reino dEle que representamos. É o exército dEle que fazemos parte. E nós não podemos envergonhar Ele, como soldados medrosos que batem os joelhos e os dentes de medo. Não. Precisamos de coragem, de ousadia. E por que Paulo dá essa recomendação para os coríntios? Portai-vos varonilmente. Sejam destemidos e corajosos. Porque ele sabe o que nós vamos enfrentar. Primeiro, coragem para vencer as tribulações, as adversidades que vêm e nos oprimem de todos os lados. Os medrosos não superarão as adversidades, não vencerão as tribulações, não atravessarão os desertos. Os medrosos, com o primeiro sinal, com a primeira notícia ruim, o primeiro obstáculo, um filho enfermo, ou um acidente que porventura ocorre, ou uma calúnia que se levantou contra ele, algum laço que o inimigo armou, ele recua, ele sente medo, ele corre, ele não consegue enfrentar a adversidade. E a adversidade, sim, ela é dura, ela é fria, a adversidade é intensa. Por isso é necessário coragem. Só os corajosos enfrentam, mesmo que o deserto seja escaldante, mesmo que haja serpentes, escorpiões, terrenos íngremes, não haja água, escassez, ele atravessa. Porque é necessário ousadia,
atrevimento, coragem para enfrentar. Precisa de coragem também para lutar com Satanás. Sim, a Bíblia diz que a nossa luta não é contra carne ou sangue, mas principados e potestades, hierarquias de demônios e o príncipe das trevas, o diabo. E o que, que Paulo diz para vencer ele? Sede fortes e resistiu, firmes na fé. Olha o que, que Paulo está dizendo, não corre do diabo não, não pula do ringue não. Resista-o, vai para cima dele, luta com ele, vença-o. E para isso é necessário coragem. Portai-vos varonilmente, sejam ousados e repreendam no nome de Jesus, vençam no sangue de Jesus, cobertos com a armadura de Deus. É preciso coragem também para enfrentar as tentações, para enfrentar as alianças que esse mundo faz contra a igreja. Calúnia, fofoca, discriminação, bullying, zombaria, perseguição, os ímpios, os homens, as instituições, a sociedade vai fechar o cerco contra a igreja. Vão armar laços, vão armar falsos testemunhos, vão perseguir, caluniar, vão fazer o diabo contra a sua vida. E você não pode recuar. Você tem uma família para defender, uma esposa para defender, filhos para defender, pais para defender, o reino de Deus para defender, o nome de Cristo. Você tem o seu nome, a sua integridade moral. E você tem que ser corajoso para enfrentar os acusadores, os caluniadores, os laços e as alianças que se formarem contra você. Mas o problema é que hoje nós estamos vendo uma quantidade enorme de cristãos covardes, medrosos, que fogem da batalha, que negociam suas convicções com medo da luta, que negociam princípios com medo de enfrentar represálias. Cristãos que abrem mão da verdade para serem aceitos em nome do politicamente correto, porque não querem desfazer as alianças nem perder a popularidade, porque tem medo de dizer a verdade, de enfrentar o erro, de enfrentar o engano religioso, de denunciar o mal e a heresia, de se posicionar contra leis e princípios que vão contra Deus, que vão contra a família.